Gente, vocês não estão acostumados a me ver aqui à noite, né? Quase nunca, né? Estávamos montando a minha decoraçãozinha de Natal, né? Que é bem simples mesmo, sabe? Eu gosto muito de pisca-pisca, então eu coloco bastante pisca-pisca aqui fora, monto a árvore. E vocês viram aí, eu fiz só um takezinho, só para vocês verem assim mais ou menos como ficou aqui fora. Não sei nem se deu para aparecer direito, porque tá ainda... tá começando a escurecer agora, porque tá uma chuvarada, meninas. Aí eu coloco bastante pisca-pisca lá na porta da sala, ó, a guirlanda, né? Meu marido passou assim o pisca-pisca em volta da guirlanda e aí sai pra fora ali, ó. Comprei essa cascata, coloquei ali. Ainda não escureceu direito, então não dá pra ver muito bem. Aqui, tá, aqui também tem, ó, do lado de fora. Não dá pra eu ir lá mostrar pra vocês, porque tá chovendo. Chovendo bem forte. E coloquei aqui também, olha, no fundo da varanda, né? Por cima do banco da mesa, ó. Coloquei ali. Aqui fora, basicamente... Vou entrar, porque tá muito barulho, né? A chuva. Aqui fora, basicamente, eu faço assim. Então eu coloco bastante pisca-pisca e monto a árvore lá na sala. Eu também sou muito péssima para decorar, mas a gente sempre faz assim e fica legal, né? Só de colocar assim os pisca-pisca, montar assim tudo, já dá uma coisa boa, né? Eu não sei, vocês sentem assim, igual eu? Dá um clima de Natal, uma esperança, uma... Como que eu vou dizer? Eu gosto bastante. Então é isso, gente. Eu resolvi começar esse vídeo agora porque eu queria ter mostrado montando. Mas também não dava pra mostrar muita coisa porque tá uma barulheira danada da chuva, né? E também porque foi só passando, como eu disse pra vocês, os fios, as luzinhas aqui fora. Agora eu vou começar esse vídeo agora e provavelmente termino ele amanhã, na minha rotininha da manhã com vocês. Clica muito no gostei para me ajudar, se inscreva aqui no canal se não for inscrito ainda, me siga no Instagram que fica sempre aparecendo aí na tela para vocês, e vem comigo que agora eu vou fazer um bolinho de cenoura. Tô louca para comer um bolo de cenoura, já faz dias, falei, ah, vou fazer agora, ainda mais com essa chuvinha, né? São agora 6h10 da noite já, 6h de noite, né? Já tá dando agora 6h10. Eu vou fazer um bolinho porque eu vou lanchar e já fica para tomar café amanhã de manhã, né? Então é isso, vou pegar os ingredientes já para eu fazer. Tava eu esquecendo de mostrar para vocês, gente, o bolo, ó. Aqui eu já coloquei duas cenouras, eu gosto de colocar, eu coloco três assim, ó. Ela tá bem grande, né?
Eu gosto de colocar 3 cenouras. Eu gosto com bastante cenoura. Cebola de cenoura, né? Aí eu já coloquei 2, ó. Vou colocar mais uma, corto ela assim pra facilitar pra bater, né? Aí coloco 3 cenouras. 3 cenouras, 3 ovos. Coloco 2 xícaras de açúcar, não muito cheia, rasa. Eu vou medir, peraí, deixa eu pegar o medidor. Eu vou colocar, olha, nesse medidor aqui, tá vendo? 1,5 xícara. Eu achei 2 xícaras muito açúcar, né? Eu não gosto de muito doce, não. Então, vou colocar 1,5 xícara de açúcar, os ovos. Eu quebro ele. Primeiro, eu olho ele assim, olha. Porque se tiver estragado, a gente já vê na hora que abre, né? Coloco primeiro os ovos, o óleo, depois eu coloco o açúcar pra o líquido ficar no fundo, né? Pra bater mais fácil. O óleo, eu sei que tem umas receitas que pede 1 copo de óleo, né? Mas eu não coloco 1 copo também não, gente. Esse bolo eu já faço ele mais de cabeça, assim, porque eu faço, olha... Coloco assim, mais ou menos um pouquinho mais de meio do copo. Desses copos, esse copo não é americano, não. Ele é um, né? Acho que aquele copo de medir assim, ó. Não sei. Esse copo aqui é um copo comum. Não sei quantos ml ele tem. Agora vou colocar o açúcar. Coloquei o ovo, o óleo. Agora vou colocar o açúcar. E vou colocar uma pitadinha de sal. Pode ser uma colherzinha de café. Ou essa aqui, ó. Essa aqui é de café, ó. Miudinha, tá vendo? Acho que é a menorzinha que tem. Aí eu coloco uma colherzinha assim de sal, ó. Pra realçar, ó, o tempero, né, do bolo. Agora eu vou bater tudo. No liquidificador. E depois eu só misturo 2 xícaras de farinha de trigo. E o fermento. Peraí, deixa eu vou pegar o... Então, gente, olha... Eu comprei essa bacia, olha. Ela é bem grandinha, 10 reais que eu paguei nela, mas, gente, tudo eu faço nela. Não pega cheiro de nada, nada. Misturei alho, misturo tudo. Tempero carne, faço bolo. Não pega cheiro. Muito boa. Gente, que marca? Acho que não tem marca. Ah, tá. Ah, não dá. É uma oba. Oba. Isso aqui, ó. Não pega cheiro. Isso é muito bom, né? Vazia de plástico que não pega cheiro. Ó, 2 xícaras de farinha de trigo. Aí já vou colocar o fermento também, que a farinha de trigo é sem fermento, né? Então já vou colocar aqui a farinha, o fermento também. Colocar uma colher cheia, né? De fermento. E agora... A misturinha já tá aqui batida, ó. Vou colocando ela aqui aos poucos pra farinha não embolar. E pronto. Só misturar, untar o tabuleiro e colocar pra assar. O forno já está esquentando enquanto eu tô fazendo isso aqui. I see the light inside you, brighter than the sky. Just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? Bom, gente, já misturei aqui, já untei aqui, ó, tabuleiro. Olha como que fica amarelinha, tá vendo? Ah, eu gosto com 3 cenouras grandes. Se a cenoura não tiver muito grande, quando eu vou fazer, eu coloco logo 4. Gosto que fica bem cenoura, né? Bolo de cenoura, tem que ser com gosto de cenoura.
Espalhar bem, ó. Agora eu vou colocar pra assar. Aí, enquanto assa, eu vou arrumar aqui a bagunça, né? Que é sempre suja. As coisas sujas, vou lavar tudo. E vou guardar a louça do almoço, que tá em cima da pia até agora. Quando ficar pronto, eu volto aqui com vocês. Ficou pronto, gente. Ó, bonito, né? Ai, vou colocar aqui. Eu vou colocar um pouquinho de cobertura. Mas não vou colocar no bolo todo, não. Vou colocar só numa parte. Porque eu quero comer agora um pouquinho com cobertura. Mas para tomar café de manhã cedo, eu gosto puro, sabe? Então, eu vou colocar um pouco de, com cobertura e um pouco sem. Vou mostrar para vocês. Sem é bom para tomar o cafezinho da manhã. Vou colocar leite condensado. Opa! Leite condensado e um pouco de creme de leite junto para poder quebrar um pouco o açúcar. Assim, ó, não coloco margarina, não, só leite condensado, creme de leite e o Nescau mesmo. Já tá começando a ficar pronto aqui. Eu não deixo ficar em ponto de brigadeiro, gente, eu deixo mais molinho pra poder ficar molhadinho o bolo. Sim, tá bom, tá vendo? Começou a ferver, tá bem, levantou bastante fervura mesmo, ó, tá fervendo bem. Já tá no jeito, vou desligar. Trago aqui, ó, quente mesmo, já furei tudo aqui assim, ó. Que eu vou colocar só nessa parte, eu risquei assim pra separar a parte que eu vou colocar. Aí eu coloco aqui, ó. Todo furadinho com garfo. Sobrou um pouquinho, vou colocar numa vasilhinha. Se depois eu quiser comer mais bolo com cobertura, beleza. Se não, eu como a cobertura depois sem nada. Olha como que tá fofinho. Vou deixar as quantidades desse bolo na descrição aqui do vídeo, porque eu faço sempre assim, gente, meu bolo de cenoura. Eu já faço ele até no zoiômetro mesmo, porque eu sempre faço assim, meu bolo de cenoura, ó. Tá numa maciez, ó. Muito fofinho mesmo, não tá aquele bolo pesado. Agora eu vou comer, tá quente. Vocês sabem que eu gosto de bolo quente, né? Muito bom. Bom dia! Bom dia, gente! Já acordei? Já fiz café, na verdade, já limpei aqui fora, porque eu limpo sempre aqui fora antes, por causa que o Spike fica na chatice querendo sair pra fora. Então já levanto, limpo aqui, já fiz café da manhã, já tomamos um cafezinho. Opa, tá aqui, ó, e ainda vou lavar a louça, a cama também nem arrumei, vou começar lá de dentro, dando aquela geralzinha básica na casa, lá no arrumando cama, dando aquela geralzinha, que aí eu, depois eu só arrumo cozinha. Hoje não vou fazer almoço porque Rian e meu marido, os dois saíram, vão fazer um serviço lá em Contagem, então eles não vão voltar
pro almoço. Então, vou fazer. Sempre tem sobrinha ali, eu esquento pra mim. E faço janta, né? Que aí todo mundo tá em casa pra jantar. O Spike tá aqui, ó. Hoje vamos ficar só eu e ele aqui. Ei, menininho. Ele tá aqui. Hoje tá fresquinho aqui. Choveu ontem, como eu disse pra vocês, né? Aí, hoje tá assim, ó. Tempinho bem... carregadinho, não tá chovendo ainda, mas tá fresquinho. E é isso, vamos aí comigo então, passar uma manhã inteira aqui junto comigo. A sala tá assim, olha, sala aqui em casa é a que menos bagunça, que eu praticamente, eu e o Rian, ficamos vendo televisão aqui, então não tem muito, eu arrumei ontem, então tá ok. Aí vou guardar aqui o computador ali fora do lugar, só dar uma ajeitada mesmo, né, pra ficar organizadinho. E tá tudo certo por aqui. Vamos... arrumar, começar arrumando aqui esse quarto, porque aí já, essa é a parte, nem estendi cama ainda, nem sei se Ria estendeu a cama dele, senão eu vou lá olhar, e vamos comigo, gente. Quarto limpinho, olha. Esse paninho que eu passo, gente, é só assim, um pano bem torcido mesmo. Só que ao invés de vir com a vassoura, né? A vassoura tira só a sujeira grossa, né? E o pano já vem tirando a sujeira com o paninho. Então, eu passo um dia sim, um dia não, pelo menos. Um paninho bem torcido assim no chão, só pra... que, ah, eu não gosto de... ó, ficou bem agora, ficou no jeito, né? Tá ótimo, organizado. Banheiro também, ó, troquei o lixinho, passei desinfetante tudo nos vasos, limpei a pia, espelho limpinho, chão limpinho, só pegar o tapete pra colocar agora, ok também, porque o chão me incomoda demais, que eu ando muito descalço, então eu gosto de pisar no chão limpinho, quando eu começo a pisar e vejo meu pé ficando sujo, já me incomoda, então vem com esse paninho, que além dele tirar a sujeira grossa, ele tira ainda o pozinho, né? Fica bem limpinho mesmo. Vou puxando assim, tipo varrendo, como se eu estivesse varrendo com a vassoura. Só que com pano, fica muito bom. Passei aqui também na sala, no corredor,
Esse paninho é úmido, né? Os tapetes eu nem limpei, tá limpinho até. A minha árvore ainda tá aqui no chão, olha. Eu não sei se eu coloco. Acho que eu vou pegar lá embaixo, vou ver onde que eu vou ajeitar um negócio para eu colocar ela em cima. Não gostei muito dela aqui no chão, não. Coloquei assim. Ai, coloquei esse aqui, olha, tipo um presépiozinho. Montei nesse pratinho assim. Mas só que tá tudo no chão. Tem lá na loja, até esqueci que é dia que eu fui. Esqueci de pegar esse. É um tipo um tapete assim de colocar no chão em volta da árvore. A Dani falou pra eu comprar e deixar no chão mesmo, mas eu não sei. Vou ver. Porque no chão, não tô gostando muito dela no chão. Acho que eu vou olhar um negócio pra eu pôr, deixar ela mais altinha. Aí tá aqui, ó. Ficou assim, a árvore de Natal. A Rafos, eu coloquei ela pra cá, ó, embaixo da janela. Janela aqui. Coloquei ela aqui. E ainda não sei o que que eu vou arrumar, gente. Vou arredar a árvore também pra cá por causa desses cabos aqui, ó. Os cabos ficou aparecendo aqui. Vou arredar ela mais pra perto da tomada. Enfim, ainda vou ajeitar. Não tá do jeito certo ainda não, porque eu não tô gostando muito de deixar ela aqui no chão, não. Esses aqui, olha, eu tenho essas flores aqui. Deixa eu acender a luz. Essas flores aqui, tem essa prata. Eu comprei esse pra pôr elas, ó. Tem essa prata e a vermelha. Só que eu quero pegar lá embaixo, na oficina lá onde que meu marido trabalha. Tem pedaços de isopor lá. Eu quero pegar uns isopor pra eu colocar aqui, ó. Pra firmar elas, né? Pra ficar bem firmezinha. Porque assim ela tá toda largada. Só que ele saiu e a chave de lá quem tem é ele, né? Ele levou com ele, é claro. Que é o local de trabalho dele. Ele foi fazer um serviço fora. Aí ele levou a chave. Na hora que ele chegar, eu peço pra ele pegar pra mim. Que eu vou colocar um isopor dentro dessa daqui, olha. Dentro dessa. Sei lá, esse potinho aí que eu comprei. A Spike Bicam. Vai derrubar a coisa. Vai derrubar o. Nem sei como que chama isso, Spike. Aí eu vou colocar um pedacinho de isopor aqui dentro, ó. O tamanho, a altura, né? Cortar e colocar. Aí eu coloco ela, fica bem firmezinha, né? Do jeito que eu quiser posicionar ela, eu posiciono. Fica bonita. E vou ver onde eu vou colocar ainda, porque. Ah, eu sou muito ruim pra decorar, gente. Vocês não estão entendendo. Mas vou deixar aqui até ele chegar, que eu peço pra ele trazer pra mim os isopores. E é isso. Agora eu vou lá pra cozinha pra poder arrumar a cozinha, que ainda nem mexi na cozinha. Aqui tá o balde que eu tô lavando o pano. E aqui também, olha, vou mostrar pra vocês essa aqui, ó, minha Irlanda. Olha que bonita. Essa eu gosto. Achei muito bonita quando eu comprei ela. É, no caso, essa pombinha da Paz já fica aí direto, né? Aí, quando é Natal, meu marido vai e coloca a Irlanda em volta dela. Olha como fica bonito. E dessa vez ele ainda colocou pisca-pisca. Tá apagado agora, tá de dia também, não ia dar pra vocês verem, né? Outro dia desses de noite eu mostro pra vocês. Cheguei aqui na cozinha. Aí tô guardando o que sobrou do bolinho de ontem, ó. Coloquei nessas vasilhinhas assim com tampa. Pra conservar, né? Não fica duro nem nada. Deixo tampadinho ali pra comer a hora que quiser. E com cobertura, eu coloquei nessa daqui, separada.
Bom, gente, então é isso. Vou encerrar com vocês esse vídeo por aqui. Não vou mais fazer... Não vou fazer almoço hoje, né? Vou fazer só a janta mais tarde. E aí, agora já tá dando 12h30 já também. Vou aproveitar que eu tô de folga à tarde, né? Que agora já tá tudo organizadinho a casa. A cozinha também já limpei tudo, ó. Deixei tudo assim limpinha. Porque quando for à noite eu venho guardar a louça mais tardezinha, né? E fazer almoço. E tá tudo ok por aqui. Eu vou aproveitar e vou na casa de uma amiga minha ali, que ela vive me chamando. Vem cá, Tiquinho, vem cá pra gente conversar. Ela mora aqui na esquina, gente. Quase não vou na casa dela. Mas eu vou aproveitar hoje que eu tô de bobeira aqui à tarde e vou lá um pouquinho. E é isso. Mas fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia. E até o próximo vídeo. Tchau.